Jesus se superou com essa parábola, aliás, o capítulo 15 de São Lucas, com essa parábola, melhor do que do filho pródigo, dos dois irmãos. Porque essa parábola retrata nesses dois irmãos, esses dois grupos que aparece aqui no versículo 1. Olha só que interessante. Naquele tempo, os publicanos e pecadores aproximavam-se de Jesus para o escutar. Os fariseus, porém, e os mestres da lei criticavam Jesus. Esse primeiro grupo, os publicanos e pecadores, são o filho mais novo, que estão se aproximando de Cristo para ouvi-lo. Quem é que vai ouvir a Cristo hoje, aqui nessa assembleia? Quem se sente pecador? Quem se acha justo? Quem se acha santo? Só julga, critica e murmura de Cristo. E é interessante, irmãos, que a crítica que os fariseus e os mestres da lei, eles são simbolizados no irmão mais velho. O irmão, Jesus conta essa parábola para o irmão mais velho, que simboliza os fariseus e os mestres da lei, que não se conformam, não admitem que Jesus acolha os pecadores e tenha misericórdia dos pecadores. Eles não admitem, como muitos de nós somos bastante justiceiros e não admitimos que Deus perdoe quem, na nossa visão, não merece. Mas a crítica que eles fazem de Jesus é um retrato perfeito de Cristo. Este homem acolhe os pecadores e faz refeição com eles. Exatamente assim é Jesus. Acolhe os pecadores, os recebe, não os despreza, não os julga, não os condena, porque os ama e quer que eles sejam felizes. Esse capítulo 15, irmãos, são três parábolas, mas no fundo é uma só: a ovelha perdida e reencontrada, a dracma, a moeda perdida e reencontrada, e o filho perdido e reencontrado. E nesses dois filhos estamos nós, e nesse pai está Deus. Jesus, através dessa parábola, nos descreve o pai que ele conhece e que nós não conhecemos. Vamos ver. Esse pai tinha dois filhos, o mais novo pede a parte da herança que lhe cabe, quer ser autônomo, independente, não está contente de ser filho. Talvez ele via o irmão mais velho, que só trabalhava, sempre com a cara emburrada, sempre triste, sempre mesquinho, falou: eu vou fazer minha vida. Irmãos, quando é que a gente ganha a herança de um pai? Normalmente quando o pai morre, né? É que se distribui a herança. Esse filho, no fundo, está dizendo para o pai: você está morto para mim. Para quantas pessoas Deus está morto? E a ilusão de que, se eu puder fazer tudo que eu tenho vontade, eu vou ser feliz, era a ilusão desse moço, que vai para um lugar distante. A raiz do pecado é afastar-se de Deus, é abandonar a Deus, é dar as costas para Deus. E é um país distante, é fora de Israel, porque lá tem porcos. Em Israel não se come carne de porco, é considerado um animal impuro, que tem o casco fendido.
E o porco era oferecido também nos sacrifícios aos ídolos. Por isso que em Israel não tem porco. Pois bem, só que longe do pai, os bens são esbanjados e gastos rapidamente. Tudo, irmãos, que nós temos longe de Deus se corrompe, se desfaz. E esse moço, que iludido de poder ser feliz, muita gente hoje, muito jovem hoje, tem essa ilusão, tem um conceito errado de liberdade. Pensa que liberdade é fazer o que eu tenho vontade, o que eu quero, o que me dá vontade. Quem faz sempre o que tem vontade é escravo da sua vontade. A verdadeira liberdade é poder fazer o que é melhor, o que convém, o que me faz feliz. Esse rapaz de repente se vê com fome, tendo que se empregar, e um homem do lugar o coloca para cuidar dos porcos. Isso para um hebreu é a maior desonra. Não, e mais ainda, ele nem tinha um salário, porque ele tinha vontade de comer a lavagem dos porcos. Uns padres da igreja dizem que esse empregador é o diabo. Se você não serve a Deus, você acaba servindo o demônio, que tira a tua dignidade com pretexto de te fazer livre, acaba, destrói a tua liberdade, te deixa numa condição sub-humana. Bom, o pecado desse moço serviu para uma coisa. Quando ele estava naquela pindaíba, diz o texto, caiu em si e disse: quantos empregados da casa do meu pai têm pão com fartura, e eu que sou filho estou aqui morrendo de fome. Caiu em si, porque o pecado no fundo é um sair de si, é um alienar-se, é um viver fora da realidade. Ele cai em si. Antes de voltar para o pai, ele voltou para dentro dele mesmo e constatou: o que eu estou fazendo aqui? Que estúpido! Sou filho de um pai rico e estou aqui morrendo, querendo comer a comida dos porcos. Irmãos, quanta gente hoje está comendo comida dos porcos? Poderia exemplificar um monte de coisa. Pois bem, esse rapaz, ele volta e vai preparando-se. Eu vou dizer para o meu pai: pai, eu pequei contra o céu e contra ti. O céu quer dizer Deus, aqui já traduziram por Deus, porque todo pecado que a gente comete a nível horizontal, primeiro tem um nível vertical. Quando Davi, ele cometeu o adultério e o homicídio, e ele reza o Salmo 50, foi contra ti, só contra ti que eu pequei. Ué, mas como só contra ti? Você adulterou com uma mulher que não era tua e mandou matá-la, mandou matar o marido depois? Antes de adulterar, Davi abandonou a Deus. Antes de cometer o homicídio, Davi abandonou a Deus, que disse: não matarás e não cometerás adultério. Todo pecado que nós cometemos contra o próximo, primeiro abandonamos a Deus, primeiro não escutamos a Deus, depois, como consequência, fizemos o mal a alguma pessoa. Ele volta. Irmãos, eu esqueci de falar, é maravilhoso esse pai que respeita a liberdade do filho de errar. Muitos pais têm dificuldade, sempre foi difícil ser pai e mãe,
mas talvez hoje está um pouquinho mais complicado. E os pais tentam fazer o que é possível, porque sabem que existem certos ambientes, certas festas, entre aspas, que são um inferno. E os pais querem poupar os filhos dessas experiências desastrosas de droga, de fornicação, de bebedeira. Tudo bem, e até um certo ponto dá para você controlá-los, mas chega uma hora que não dá mais. Mas é impressionante como esse pai respeita a liberdade do filho de errar. Coisa difícil de fazer. Porque Deus é amor. Se Deus fosse um ditador, um déspota, né? Ele não respeitaria. Faria a gente todo um zumbis. Mas não, irmãos, Deus não quer marionetes. Deus quer filhos livres, como Ele é livre. E como Ele é amor, Ele quer amor. E o amor só pode existir na liberdade. Pois bem, o filho volta e, preparando um discursinho, né? Eu vou dizer para o meu pai como é que ele vai me receber, aquela coisa toda. E o pai, que todo dia olhava no horizonte, esperando que o filho voltasse, naquele dia vê um vulto, todo, devia estar cheio de mosca, porque o rapaz não tomava banho fazia um mês, né? Sujo, magro, doente, faminto, né? Vindo assim, e o pai vai correndo ao seu encontro. Irmãos, a conversão, antes de ser uma iniciativa nossa, é um Deus que vem ao nosso encontro. E o pai o que que faz? Vai com um porrete? Vai com um sermão? Ser um malandro? Olha o que você fez, eu te disse. Nada disso. O abraça, o beija, aquele filho fedido. E o filho começa a falar, o pai nem deixa ele terminar de falar, e fala para os empregados: tragam uma roupa, a melhor. O texto original fala, a primeira, uma roupa de festa. A roupa é a dignidade. Aquele filho estava completamente com a dignidade perdida. O pai devolve a dignidade com essa roupa limpa de festa. Quando eu me confesso, Deus me reveste da sua graça, do seu amor, renova o meu batismo, a veste batismal branca, manda colocar anel no dedo. O filho falou, me aceita como um empregado teu. Fala, como empregado? Você é meu filho. Ter um anel significa ter direito à herança. O pai devolve para o filho, que esbanjou tudo, que fez tudo errado, que foi de uma ingratidão, de uma perversidade imensa. O pai devolve o anel. Você é filho. E a sandália? Sandália, manda trazer sandália. O rapaz estava descalço. Dizem que os escravos andavam descalços, de pé no chão. As pessoas livres andavam calçadas. Olha que sinal maravilhoso. Perto de Deus, eu tenho liberdade. Longe de Deus, eu sou escravo. Escravo do dinheiro, escravo do sexo, escravo dos afetos, escravo de tudo e de todos. Perto de Deus, eu sou livre. E manda matar, fala, matem o novilho cevado, o bezerro gordo. Vamos fazer festa, porque esse meu filho estava morto e reviveu, estava perdido e foi encontrado. Irmãos, olha como é que Deus recebe o pecador. Sabe quem é esse novilho cevado? Para nós, para você, para mim, Jesus Cristo. Diz a segunda leitura, aquele que não conhecera o pecado, Deus o fez pecado por nós, para que nele nós nos tornemos justiça de Deus.
aquele que nunca teve nenhum ato de egoísmo, de orgulho, de luxúria, de violência, carregou sobre si a minha luxúria, a minha violência, o meu egoísmo, a minha avareza, tudo, minha e tua. Esse é Deus. É assim que Deus ama. Bastante diferente do modo como nós amamos os outros, né? Quem é que quer se carregar com o pecado do outro? Quem é que assume a culpa do outro? Imagina. Deus fez isso conosco, irmãos. E nessa loucura de amor, nos reconciliou. E aqui São Paulo, na segunda leitura, fala: quem está em Cristo é uma nova criatura. Passaram as coisas antigas, tudo se fez novo. Porque Cristo é essa novidade absoluta. Se eu vivo em Cristo, meu jeito de conviver, de ser padre, é diferente. Teu jeito de viver o casamento é diferente. Teu jeito de relacionar-se com os filhos é diferente. O teu jeito de relacionar-se com o dinheiro é diferente. Que quem está em Cristo é uma nova criatura. Passou as coisas velhas, aquelas coisas rançosas do egoísmo, do orgulho, da falta de confiança em Deus, passam, vão embora. Começa uma coisa nova, bonita, atraente. Bom, o pai manda fazer festa, mas ainda tem, agora o mais importante dessa parábola é o irmão mais velho, que estava trabalhando e chega do trabalho, escuta, diz o texto, música e dança. O texto grego, quando fala de música, usa o termo sinfonia, ou seja, não era um solista, era uma orquestra, era uma banda, era uma furiosa, né? Cidade do interior sempre tinha a fanfarra, né? A banda que toca no coreto. Isso, o pai contratou uma banda. Alegria, festa, porque esse meu filho estava morto e reviveu, estava perdido e foi encontrado. O irmão pergunta: o que está acontecendo? Que barulho é esse? Teu irmão voltou e teu pai mandou matar um novilho cevado e fez uma festa. Diz que ele ficou com raiva, não queria entrar. E quando o pai vai chamá-lo, é o fariseu, é aquele que acha que ele é santo e que, na cabeça desse fariseu, o seu irmão, esse safado, passou bem lá fora com a mulherada, e agora ele volta e passa bem aqui, e Deus faz uma festa para ele. Deus é injusto. Olha que mentalidade, essa mentalidade muitos têm, que pecar é passar bem. Vocês viram onde é que ele foi parar, né? Se você acha que o pecado é uma grande vantagem, é uma coisa muito boa, eu te digo, vai pecar, peque, e depois você me conta o que você colheu, o que você experimentou. Peque, fornique, adultere, roube, mate, e depois você me conta o que você sentiu, se aquilo te realizou ou te matou, te destruiu. Então espero, irmãos, que a gente mude de mentalidade. Mas olha o que esse filho mais velho tem coragem de dizer para o pai: eu trabalho para ti há tantos anos, jamais desobedeci a qualquer ordem tua. Esse cara está dizendo: eu sou um santo, eu sou perfeito, eu nunca te desobedeci, e tu nunca me deste um cabrito para festejar com os meus amigos. Irmãos, parece brincadeira, mas tem muita gente dentro da igreja convencida de ser santa, que talvez já não se confessa há anos. Porque se eu não tenho pecado, vou confessar o quê? Ou porque não enxerga, ou
Não sei. Ou porque tem medo de reconhecer-se pecador. E ainda disse: pai, tu nunca me deste um cabrito. O pai quase cai de costa e fala: meu filho, o que é isso? Tudo que é meu é teu. Você está aqui na tua casa, você é dono de tudo e vive com o espírito do empregado, de um funcionário. Você não tem liberdade de pegar um novilho e fazer um churrasco com os teus amigos? Irmãos, essa palavra é muito, muito importante. Quantas pessoas vivem na igreja picando cartão, não têm a alegria de estar na casa do Pai, de serem donos de tudo, de serem amados, de serem filhos. Quantas pessoas, irmãos, temos que recuperar isso. Tudo que é meu é teu. O Pai diz para você: tudo que é meu é teu. A vida eterna, o Espírito Santo, a capacidade de amar, a capacidade de perdoar, tudo é teu. E você vive aqui com um coração mesquinho de quem acha que eu sou injusto e olha Deus. No fundo, irmãos, essa parábola vem mudar a imagem de Deus que nós temos e nos dá a verdadeira imagem de Deus Pai. Fantástico. Então, irmãos, vamos, espero que ninguém fique fora da festa, porque hoje o Senhor faz um banquete para você, para mim, para te dizer: eu te amo, pecador como você é, e a minha alegria é te amar, é te perdoar, e eu não te cobro tudo aquilo que você estragou, que você fez de errado, que você não conseguiu. Eu não te cobro, não te julgo. Que coisa, irmãos! Então, que essa Eucaristia se torne um hino de louvor. Temos música, e vamos ter uma música bonita na hora da comunhão, que eles prepararam. É um canto da campanha da fraternidade, que vai falar do Evangelho de domingo que vem, que é a mulher adúltera, outra pérola do Evangelho de Lucas. Mulher, ninguém te condenou? Todos os homens levaram a mulher lá, né? E ela fala: não, Senhor, ninguém me condenou. Eu também não te condeno. Vai e de agora em diante não peques mais. Cristo salvou aquela mulher. Salva a mim, salva você, dizendo: não te condeno. Não te condeno. Eu, único que poderia tacar pedra, porque não tenho pecado, não te condeno. Vai, vai em paz, vai livre. E não peques mais. Fantástico.